Hoje conhecemos mais um dos grandes navegadores de Númenor. Olá, Tolkien Talkers, sejam bem-vindos a este vídeo sobre Vaanthor, um dos maiores capitães que Númenor jamais teve. Mas antes de começarmos, lembre-se, deixe seu like, se inscreva, ative notificações, deixe hoje seu comentário, hoje é um V, hein? Já garanta hoje mesmo seu escudo de membro do canal assinando a nossa membership e compartilhe com todos os amigos para não perderem nenhum novo vídeo. Vamos lá então, preparem-se para navegar por águas profundas. Vaanthor foi um dos grandes capitães da frota de Númenor e talvez um dos mais ousados. Seu nome é Enquenya, como era comum no Zenith de Númenor, que ainda tinha grande contato com o povo élfico. Apesar de não estar bem descrito nos escritos filológicos, o próprio Helge Falskanger sugere que seu nome deve significar Senhor do Mar ou Senhor Vigoroso, devido o nome conter Vea, que pode significar mar ou senhor, e Tur, que significa mestre, senhor no sentido de autoridade, governante. Vaanthor nasceu no ano de 451 da Segunda Era, e apesar de sabermos pouco de sua família, sua grande vocação foi para o mar. Ele viveu na época em que o rei de Númenor era Tar-Elendil, e ele era o capitão dos navios do rei durante seu reinado, sendo Tar-Elendil o quarto rei de Númenor. Por volta do ano 600, foi quando ele realizou o seu grande feito. Comandando o navio Entulesse, ou Retorno, ele se tornou o primeiro Númenoriano a retornar à Terra-média. Ele chegou inicialmente nos Portos Cinzentos, onde ele conheceu Círdan, o rei élfico Gil-galad, e alguns homens de Eriador, que vieram para ver aqueles que retornaram de longe do mar. Assim está escrito lá em Contos Inacabados, em uma nota do conto de Aldarion Erendis. Foi 600 anos após a partida dos sobreviventes dos Atanir, Edain, que cruzaram o mar até Númenor, que pela primeira vez um navio tornou a vir do oeste à Terra-média, e subiu pelo Golfo de Lún. Seu capitão e seus marinheiros foram bem recebidos por Gil-galad. E assim começou a amizade e a aliança de Númenor com os Eldar de Lindon. A notícia espalhou-se rapidamente e os homens de Eriador encheram-se de espanto. Apesar de terem habitado no leste na Primeira Era, tinham chegado até eles rumores da terrível guerra do outro lado das montanhas ocidentais, isto é, Ered Luin. Mas suas tradições não preservavam nenhum relato claro a respeito, e criam que todos os homens que viviam nas terras mais além tinham sido destruídos ou afogados em grandes tumultos de fogo e invasão de mares. Mas, visto que ainda se dizia entre eles que aqueles homens em anos imemoriais haviam sido parentes da sua própria gente, enviaram mensagens a Gil-galad pedindo permissão para se encontrarem com os homens dos navios, que haviam voltado da morte nas profundezas do mar. Assim se passou que houve um encontro entre eles nas colinas das torres, e a esse encontro com os Númenóreanos chegaram apenas 12 homens vindos de Eriador, homens de coração intrépido e coragem, pois a maioria do seu povo temia que os recém-chegados fossem perigosos espíritos de seus mortos. No entanto, quando contemplaram os homens dos navios, o temor os abandonou, embora por algum tempo se quedassem mudos de admiração, pois por muito que eles próprios fossem considerados poderosos entre sua gente, os homens dos navios se pareciam mais com senhores élficos do que com homens mortais, no porte e nas vestes. Ainda assim, não duvidaram de seu antigo parentesco. E da mesma forma, os homens dos navios contemplaram os homens da Terra-média com feliz surpresa, pois acreditava-se em Númenor que os homens deixados para trás descendessem daqueles maus que nos últimos dias da guerra contra Morgoth tinham sido convocados por ele, vindos do leste. Mas agora viam rostos livres da sombra, e homens que poderiam caminhar em Númenor, sem ser considerados estrangeiros, a não ser pelas roupas e pelas armas. Então, de repente, depois do silêncio, tanto os Númenóreanos quanto os homens de Eriador pronunciaram palavras de boas-vindas e saudação em seus próprios idiomas, como se se dirigissem a amigos e parentes depois de longa separação.
Inicialmente desapontaram-se, pois nenhum dos lados conseguia compreender o outro. Mas quando se misturaram em amizade, descobriram que compartilhavam muitíssimas palavras ainda claramente reconhecíveis, e outras que com atenção podiam ser entendidas, e conseguiram manter uma conversa excitante sobre assuntos simples. Christopher também nota que, em outro lugar desse ensaio, está explicado que esses homens moravam em torno do lago Vesperturvo, nas colinas do norte e nas colinas do vento, e nas terras entre eles até o Brandevin, a oeste do qual frequentemente vagavam, apesar de não habitarem ali. Eram amigos dos elfos, apesar de os reverenciarem, e temiam o mar e não queriam olhá-lo. Parece que na origem eram homens da mesma estipe dos povos de Beor e Hador, que não haviam atravessado as Montanhas Azuis para Beleriand durante a Primeira Era. Como podemos ver, então, o próprio Vaanthor, com mais de seus homens, se encontraram com os homens de Eriador após o encontro dos elfos em Lûn, e foi um feliz encontro. Vaanthor também teve uma filha, Almarion, nascida por volta do ano 700 e que viria a se tornar Rainha de Númenor, esposa do futuro rei Tar-Meneldur. Ambos viriam a ser pais de um dos personagens mais famosos da Segunda Era, Tar-Aldarion, o mesmo Aldarion do conto de Aldarion e Erendis. Aldarion, portanto, era bastante amado pelo avô, e com ele em sua juventude aprendeu muito, desde velejar até como ser capitão de seu próprio navio. Foi de Vaanthor que veio o convite para Aldarion viajar até a Terra-média. Com a permissão de Meneldor, Aldarion velejou o navio no Meramar, Asas do Oeste, e conheceu Gil-galad de Círdan, assim como o avô, tantos anos antes. Assim é dito sobre sua viagem. Este trecho está presente no conto de Aldarion e Erendis, no Contos Inacabados, mas também presente em A Queda de Númenor. Aconteceu certa feita, que Vaanthor disse ao neto: Anardilia, a primavera se aproxima, e também o dia da tua maioridade, pois naquele mês de abril, Aldarion faria 25 anos. Estou imaginando uma forma de comemorá-la condignamente. Meus próprios anos são muito mais numerosos, e não creio que muitas outras vezes terei coragem de deixar minha bela casa e as costas abençoadas de Númenor. Mas pelo menos mais uma vez gostaria de navegar pelo grande mar e encarar o vento norte e o leste. Este ano tu hás de vir comigo, e iremos a Mithlond para ver as altas montanhas azuis da Terra-média e a verde região dos Eldar aos pés delas. Tu receberás as boas-vindas de Círdan, o Armador, e o rei Gil-galad. Fala sobre isso com teu pai. Quando Aldarion falou dessa aventura e pediu permissão para partir, assim que os ventos da primavera fossem favoráveis, Meneldor relutou em concedê-la. Um frio abateu-se sobre ele, como se seu coração adivinhasse que aquilo continha mais do que sua mente podia prever. Mas quando contemplou o rosto ávido do filho, não deixou entrever nenhum sinal disso. Faz conforme o chamado do teu coração, Onia, autorizou. Sentirei muito tua falta, mas com Vaanthor como capitão, sob a graça dos Valar, viverei com boas esperanças do teu retorno. Mas não te enamores das grandes terras, tu que um dia terás de ser rei e pai desta ilha. Assim aconteceu que numa manhã de sol claro e vento branco, na reluzente primavera do 725º ano da Segunda Era, o filho do herdeiro do rei de Númenor zarpou da terra. Antes que o dia terminasse, viu-a submergir rebrilhante no mar e, por último, o pico da Meneltarma, como um dedo escuro diante do pôr do sol. Disse que o próprio Aldarion escreveu relatos de todas as suas viagens à Terra-média, e que foram conservados em Rómena por muito tempo, apesar de todos terem se perdido depois. De sua primeira viagem, pouco se sabe, exceto que fez amizade com Círdan e Gil-galad, e percorreu grandes distâncias em Lindon e no oeste de Eriador, maravilhando-se com tudo o que viu. Somente retornou depois de mais de 2 anos, e Meneldor ficou muito inquieto. Disse que seu atraso foi devido à sua avidez em aprender de Círdan tudo o que pudesse, tanto na feitura e no manejo dos navios, como na construção de muralhas que resistissem à ânsia do mar. Houve alegria em Rómena e Armenelos quando foi visto o grande navio no Meramar, que significa Asas do Oeste, chegando do mar com as velas douradas tingidas de vermelho pelo pôr do sol. Logo em seguida é dito que Vaanthor não mais saiu de Númenor em viagem, mas presenteou Aldarion com o Númeramar. Essa veio a ser, portanto, a última viagem do próprio Vaanthor
para fora de Númenor. Apesar de Tolkien ter escrito pouco sobre o próprio capitão dos navios, sabemos que ele viveu pelo menos até o ano de 727 da Segunda Era, pois foi quando ele concluiu a sua última viagem para a Terra-média, como vimos. Considerando o tempo de vida usual de um Númenoriano daquela época, podemos estimar que ele viveu pelo menos até o ano de 750, e talvez até depois, o que daria cerca de 300 anos de vida. Seu feito ao alcançar a Terra-média e ainda mais além, para não falar de participar da educação de um indivíduo tão importante quanto veio a ser Aldarion, certamente são dignos de colocá-lo entre os grandes homens que caminharam por Arda. Então, pessoal, por hoje é isso. Espero que tenham gostado de conhecer hoje mais este marinheiro da terra de Númenor. Se ainda não fez, deixe seu like, se inscreva, seu comentário, compartilhe. E lembre-se de que você pode ajudar o canal de diversas formas, não só se tornando um membro hoje mesmo, garantindo seu escudo da membership do TT, mas também com um Pix ou comprando usando os nossos links de compra na Amazon. Está tudo aqui embaixo, na descrição do vídeo. Vou ficando então por aqui. Um grande abraço e até o próximo vídeo.